teto do Hyundai é o que eu falei, não tem segredo. O segredo que tem aqui, o que seria o segredo? A luz de cortesia. Por quê? Você não pode tirar ela nem daqui pra cá, nem de cá e nem daqui. O certo é, você aperta a luz como ela vai acender, coloca a chave de plástico atrás e puxa ela, certo? Por que você não pode tirar o contrário? Ela tem essas garras aqui, ó. Então, se você tirar o contrário, você vai quebrar a garra pra cá, você vai quebrar pra cá. Entende? Se você puxar o contrário, vai quebrar assim. Então, o certo é você pressionar e vir cá e puxar. O certo é você estar com a chave de plástico. Eu até tenho. Mas, porém, a gente mexer nisso todo dia, a gente ganha uma facilidade de trabalhar com isso sem marcar nada no carro, entendeu? Mas para quem não tem costume, vamos achar a primeira vez, uma chave de plástico, certo? Aqui, repare que eu coloquei uma fita nela. Por que eu coloquei a fita nela? Se caso ela encostar no forro, ó, ela não suja. Agora, se eu passar a ponta dela aqui, por mais limpa que ela tá a ponta aqui, ela vai deixar uma marquinha no painel, no forro, beleza? Então, vamos lá. Ó, apertou, colocou a chave, aí você vem, ó, ela dá um estralozinho, o outro... Ó, de um lado do outro, tirou ela, sem marca nenhuma no plástico, deixa ela quieta. Aqui dentro ela tem dois parafusos. Eu não vou mostrar porque senão eu vou ter que ficar trazendo o telefone, voltando, vai ficar chato o vídeo. Você tira um parafuso, tira o outro, solta, ó. Soltinho, soltinho, entendeu? Eu não tenho necessidade de tirar o acabamento aqui de plástico. Entendeu? Não precisa tirar ele, eu preciso soltar ele só. Lembrando que evite de tirar esse acabamento do forro, a não ser que você esteja com o forro baixo. Por quê? Aí com o forro baixo, você vai lá nas presilhas, aperta as presilhas e tira ele, beleza. Aqui se você forçar, você vai quebrar o forro, beleza? Então vamos lá, esquebra só. Tem parafuso aqui do lado, tira ele. Para não perder, tira devagar. Aqui tá a trava, ó. Você tira ele assim, ó, certo? Não puxa para baixo, beleza? O outro também tem um parafuso aqui, não é escondido, então não tem necessidade de ficar mostrando. Ó, tirei, ó, para cá, ele vai vir sentido meu, ó. Aí eu trouxe ele para cá, ó. Aí a trava dele é só você puxar. Você trouxe ele pra cá, ó. Trouxe ele, você puxa pra baixo, beleza? Não leva pro lado do para-brisa, beleza? Levar pro lado do para-brisa, você vai quebrar essa presilhinha. Aqui tem uma travinha. Ó, é uma travinha bem, bem sensível. Não precisa esquentar a cabeça com ela, não. Deixa ela aí, vamos tirando o resto dos trem. Tiramos os parafusos. Aqui no meio vai ter também. De cortesia do meio. É o mesmo sistema, com uma chave fina, ó, tirei ela, ó, no lugar que não tem perigo de eu quebrar, aqui tem mais dois parafusos também, não é escondido, não tem necessidade de mostrar aí, ó, bem tudo. Essa preta, ela destaca, certo, ó, ela destaca da branca e a branca desce, não puxa essa branca pra cá não puxa ela pra fora não, certo? Senão você quebra. Ela, ó, você puxa ela, ó, ela sai assim, ó. Ela tem duas bases. Ela sai, ela desce pra baixo. Ela desceu, você puxa ela, deixa ela pra cá. Tá solto aqui nosso teto de novo. Tem aqui que muita gente tira isso aqui, pra depois tirar aqui, porque aqui são de presilha e tem dois parafusos 10. São dois parafusos 10, certo? Eu não tiro, eu destravo, tem uma presilha aqui, outra e outra. Eu destravo ela. Puxo ela, certo? Pego a chave, o canhão 10, coloco o canhão 10 aqui, ó. Ó, aperto ela pra baixo, ó. Ela vai no parafuso. Aí agora o parafuso tá quase saindo, eu enfio a mão aqui embaixo, sim, ó. O parafuso, na hora que ele sair, ele não chega a cair, beleza? Tiro ele, tiro o outro, pronto. Tirei, ela é toda de presilha. Eu levo a chave de fenda em cima da presilha, pra mim não puxar e ela não quebrar, certo? Ó, e vem destravando ela. Passo pro outro lado, faço a mesma coisa, ó. Olho primeiro aonde que a presilha tá, entendeu? Não puxo sem ver ela, ó. Vou lá no pé dela, encosta a chave no pé dela que ela já sai. Aqui o alicate saca grampo não enfia, entendeu? É muito justinho. É arriscado eu estragar e eu marcar a lateral.
Aí tá, o forro tá desmontado já, certo? Ó, tirei as presilhas estão aqui, ó. Beleza? São três aqui atrás. E uma coisa a lembrar que é a seguinte: toma cuidado com essa cola aqui, que segura a borracha da guarnição aqui, ó. Certo? Essa cola, ela é meia mole. Se ela encostar no forro e você pressionar, cara, vai ser bem difícil de tirar, entendeu? Consegue até tirar, mas vai ser bem difícil. Então evita isso. Você pode evitar, ó, o teto da HB20, a antena, ó, tem as chapas no teto, tudo dá pra cortar a cola, beleza? Não precisa, nem cortar, ó, tem vários acessos. Ó, acesso. Eu estou produzindo agora a ferramenta ultra fina para esse tipo de serviço aí, ó. Vai entrar nesses buracos aqui, nesses por dentro, e ferramentas que são temperadas, que não fogem da forma, entende? Então é isso aí. E como que eu vou virar essas ferramentas? Eu vou usar umas minhas, então no caso eu vou pegar um amassado num teto desse, um amassado lá no meio da travessa. Aí eu vou virar a ferramenta até ela chegar lá. Na hora que ela chegar lá, eu volto ela, viro a outra, faço a ponta que eu acho que vai ser melhor para ali, faço o teste e depois eu travo a ferramenta. A parte dela é na hora que você fazer a força ela não voltar, entendeu? Então vai ser vendido os kits, já a gente já vai ter, beleza? Então aqui nesse caso, ó, um amassado aqui, ó, então ele tá fora da travessa, certo? O do meio, que tá aqui, ele tá dentro da travessa, beleza? O da frente ali, ele tá fora, e o outro tá debaixo da travessa. Então são situações diferentes. E uma coisa que eu tava olhando aqui, tava gravando vídeo e olhando, o teto ele tem cheio de pontos, certo? Então aqui, ó, você vê, ó, esse aqui eu não tinha visto, entendeu? Então é isso aí que eu falo, é bom a gente analisar o teto por igual, depender do carro, pegar, desmontar, fazer todo o teste primeiro, todo o orçamento, para você não ter que tomar prejuízo, entendeu? Porque às vezes você vai desmontar o teto por causa de dois amassados. E os dois amassados, ela, os dois amassados vira 5, 10 amassados, entendeu? Então, essa é a luminária pequena, com LED frio e quente, ó. Olha que bacana que você vê, ó, o amassado na luz branca, o amassado na luz quente, ó, e nas duas. Olha que bacana. Luminária pequena. Aqui, ó, onde está situado esse amassado aqui, ó, aqui tem um calombo. Deixa eu ver se eu consigo deixar ali, ó, tá vendo? Olha na luz, você já vê, ó, e tem um calombo. E esse calombo, ele tá debaixo da coluna. Aí sim, aqui vai dar um trabalhozinho, mas nada é impossível de fazer. Beleza? Então tá aí, ó, forro desmontado. Agora vocês querem ver cola top mesmo pra fazer chupetinha, pra fazer uma ventosinha? Cara, é essa aqui, ó. Essa cola aqui, ó, ela chama Jetmel. A pistola dela é diferente. Ela não, você não consegue derreter essa cola numa pistola de cola normal, por mais forte que ela seja. A pistola dela é uma pistola totalmente diferente. Essa cola, ela aquece muito, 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 mas muito mesmo. E é muito forte, certo? Por que que eu sei disso? A gente trabalha com fibra, com fazer projetos de som sofisticado, modelar porta-mala, esse trem. Então a gente trabalha, a gente dá um pingo de cola aqui e encosta o pano, certo? É um pano próprio, não, é um pano mais fino, é pano normal mesmo. Você encosta o pano aqui, aí você vem cada outro pingo aqui e encosta. E depois a gente mete o braço nesse pano, estica ele para ele se modelar a peça. Então a gente modela essa peça aqui, ó. Então o pano tem que estar esticadinho, só que a gente não pode passar muita cola. Então a gente pinga só um pouquinho. Cara,
você pode meter o braço no pano e ele não sai. É igual essa cola aqui, ó. Pra você arrancar ela daqui, ela arranca um pedaço desse material aqui, ó. Mas ela sozinha, ela não sai. Essa chama Jet Mel, que é uma cola top. Se você pôr ela no carro, pôr ela aqui, pôr a ventosa, meu amigo, vou te falar, pra você arrancar essa cola aqui, vai ser o osso, entendeu? Na sucção. Lógico, depois aqui você bater o álcool aqui, ela vai sair normal, mas eu falo assim, ela vai grudar mesmo. Então, dependendo do carro que tiver facilidade de desgrudar a tinta, não é bom usar ela não, entendeu? Então, por isso que ainda ninguém martelinho usou essa cola. A gente tá comprando ela e a pistola dela pra poder mostrar, beleza? Então é isso aí.